bem com vocês? Então, hoje eu vim mostrar essa maquininha aqui da Play-Doh, que é de fazer sorvete. Gente, espero que vocês deem 100 mil likes nesse vídeo, hein, gente? Tô estressada. Então vamos lá, gente. Primeiro você pega um montão de massinha e põe aqui, ó. Aí eu põe um copinho aqui, ó. Gente, olha como ele ficou lindo, gente. Agora, vou fazer alguns enfeitinhos. Ó. Gente, olha o tanto de enfeite que tem aqui, ó. Tem esses, ó. Aí também tem aqui, ó. Aqui. Também tem aqui atrás, ó. Eu vou mostrar. Eu vou pôr esse coraçãozinho aqui, ó. Olha que lindo. Aí depois, você vai colocar o coraçãozinho aqui. E pronto, ó, gente. Espero que vocês darem 1000 likes pra mim, porque eu sempre forcei esse vídeo. E tchau, tchau. Feliz Dia das Crianças.